Eu sou o Vlad Oliver. Veja, no vídeo anterior eu entendo caso vocês sintam-se muito frustrados, porque é muito frustrante você tentar fazer um negócio e não conseguir, ok? Então, obviamente, a gente aqui na Watt usa o critério de tentar fazer novamente até a gente conseguir. Mas eu também não pretendo perder muito tempo com isso. O que eu fiz foi o seguinte: eu estou no Blender 2.80 e salvei esse objeto novamente, que poderia ser que eu estava com problemas, ok? E fiz exatamente a mesma coisa, ou seja, vim aqui, Vertex Paint, mudei aqui a cor para preto, pintei aqui, consegui colocar o sisteminha da mesma maneira que nosso amigo Gleb fez, ok? Então, eu vou tentar reproduzir novamente. Veja, o Color Mix RGB. Eu venho aqui no meu Color. Esse Color tem vermelho aqui. Por enquanto é isto, ok? Eu disse qual é a minha distribuição. Eu só não tenho aqui, como vocês podem ver, mas eu já ajustei, porque eu estava realmente com problema. Não estava funcionando o meu render, ok? E a gente pode inclusive vir aqui e fazer o seguinte, veja, vou colocar uma outra coisa aqui, nesta aqui eu vou dar o tal do render. Ah, ele vai lá para cima. É um inferno, é um inferno. Muito bem, e o render aqui. Eu estou tentando visualizar, vejam que está cor de rosinha, nós estamos sem luz, sem nada. O cor de rosinha quer dizer o quê? Quer dizer que nós estamos tendo. Deixa eu ver se eu vi aqui. Vamos voltar para o Node Editor, ok? Se eu vier aqui, onde eu tenho que ativar essa trolha para o negócio ir? Bom, que seja. Shift A, Input Attribute, ok? O attribute é de color no FAC. Shift A novamente. Nós vamos fazer aqui um vector color ramp, ok? O que deveria acontecer é o seguinte. Vamos clicar aqui, zero e render. Vamos ver, ele renderiza lá em cima, não tem jeito, ok? O que deveria estar acontecendo neste exato momento é que eu deveria estar vendo a cor 1 e a cor 2 aqui, a cor sim e a cor não, ok? Mas como vocês podem ver, a gente não tem o troço. Muito bem. Uma das coisas que parece que está acontecendo é que talvez eu não esteja entendendo o esquema do Smoothing Group aqui. Vejam, eu estou falando em Smoothing Group, vocês vão me xingar porque, muito provavelmente, o Smoothing Group ele é um conceito do 3ds Max e que você acaba utilizando no Substance Painter, por exemplo. O que que eu estou fazendo? Eu estou gerando um buraco para abrir uma estampa, ok? Essa é a ideia em si. Agora, talvez eu não esteja entendendo exatamente qual é o que ele faz, o que que ele deveria fazer aqui, ok? Então, se eu venho aqui Vertex Paint, provavelmente, talvez, deixa eu ver se em outras áreas eu consigo ter, ou seja, eu estou indicando que isso aqui é uma janela onde eu tenho que colocar, onde ele vai trocar o endereço que ele tem aqui, vamos dizer, 1, 2, 1, 2, 3 e 4 agora, ele tem quatro endereços diferentes, ok? Um é o ausência, esse branquinho, outro aqui é esse preto, e em tese, isto aqui me permitiria que fazer com que parte da geometria aparecesse pintada, mas não aparece, ok? Eu sinceramente entendi o conceito, entendi a mecânica, entendi o funcionamento, só não entendi o workflow, ok? Porque vocês estão vendo, eu estou repetindo o que nosso amigo fala aqui,
e o resultado deveria ser esse, ok? Mas não é, ok? Então vamos tentar o pointness aqui, quem sabe a gente aprende. Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo. Ainda não. Me ocorreu uma coisa que pode estar acontecendo aqui, vejam. A gente tem que levar em consideração que em alguns momentos o Blender 2.79 e o Blender 2.80 eles são muito diferentes em termos de approach, de workflow. Existe a possibilidade de eu estar com um problema, uma vez que isso aqui é uma malha aberta. Pode ser que seja isso. Então, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma última tentativa, okay? Com este cubo aqui mesmo. Ok? Eu acho que é possível que seja esse o problema, ok? E esse é o problema que a gente tem que tentar consertar aqui. Bom, vamos ver o que eu preciso fazer. Eu precisaria vir aqui no objeto, criar um material, ok? Esse material estaria aplicado aqui. Vou vir aqui no Object Mode, Vertex Pen. De novo, vamos fazer a mesma coisa, só que desta vez, vejam. Eu só tenho um vértice aqui, ele só vai assinalar esse vértice, ok? Então ele teria que dar neste vértice aqui, nesse único vértice aqui, a informação que eu estou procurando. Vamos ver se a gente de repente faz isso. Node Editor, o Node Editor Use Nodes, eu estou com o objeto aqui, não é dos melhores, o material aqui está com Node None. Porque eu estou provavelmente no cycle. Veja que isso é uma confusão bastante ruim aqui, ok? Vamos clicar num novo material aqui mais. Viemos aqui, material. Esse material new. Pronto. Eu fiz o material que eu queria, vamos ver aqui. Vamos tentar. Pode ser, não sei se vocês estão entendendo. O Vertex Color. Ele não é uma função de pintura, eu não estou pintando a superfície, eu estou informando a superfície que ela está apta a receber essa pintura. O conceito eu já entendi, porque é o mesmo do Substance Paint. Okay? Agora, o operacional pode ser que simplesmente, isso aqui como é uma máscara, e como aquele helmet já tinha um mapeamento prévio, ele não está entendendo, pode ser que seja isso. Vamos ver então. Vamos de novo no Color. Mix RGB, color aqui vermelho, aqui branquinho, aqui o color aqui, isso aqui, seu Vertex Paint, se eu passar para o Object Mode, eu deveria ver, não vejo, ok, não sei se eu preciso renderizar para ver, muito provavelmente sim, se eu renderizar ele vai renderizar ali em cima, que eu já sei, não, agora ele renderiza aqui embaixo, cretino. Aqui está, então, o cor-de-rosinha. Vamos ver se ele faz agora. Parece que tá, parece que estamos no caminho. Input attribute, esse color. Eu venho aqui no pack, ok? E o attribute que eu precisava que ele desse. Ah, eu estou com diffuse, eu não estou com mix. Não, o mix está aqui também. Shift-A. Shift A. Color, cadê o... Eu nunca me lembro aqui. Color Ramp. Isso aqui. Vamos ver. Se isso aqui funcionar... Ah, caramba. Render novamente. Bom. E parece que... A informação é essa. Só. Se eu troco aqui, veja, eu troco aqui, com certeza o render vai ficar vermelho. Até aqui nós fizemos exatamente a mesma coisa, só não deu certo. Como vocês estão vendo, eu já tentei de todas as maneiras possíveis aqui fazer com que ele compreenda que eu estou o que eu estou buscando aqui, ok? Talvez seja, vamos dar um clean render result aqui, vou dar um, ele cada hora vem num lugar, né, um 3D view,
3D View. Eu vou dar um Vortex Paint novamente. Vejam só. É, eu realmente estou tendo dificuldade de... Estou pintando mais aqui para ver se... É, no Object Mode Render ele apresenta alguma coisa. Mas eu desisto, ok? Vamos para o Point.